a depresa o puede tener cura, entre tanto, como sus causas ainda no foran totalmente esclarecidas, no existe una fórmula, sim, varias alternativas que pueden ser usadas para cada caso, para modificar la respuesta cerebral y mejorar el humor. Ela é un trastorno psiquiátrico, que o humor deprimido e a perda de vontade, asociando a outros síntomas como alterasoes do sono, do apetite, cansaso e sensasao de culpa, atrapaljamo día a día da pessoa. Existen factores que influenciamo o desenvolvimento da depresao, como causas genéticas ou hereditarias, e causas ambientais como un momento estresante da vida ou a perda de alguén importante, por exemplo. Para entender mellor os síntomas e as causas da desta doenza, vexa como diferenciar a tristeza da depresao. Así, para curar un cuadro de depresao, existen alternativas de tratamiento, que pueden ser feitos separadamente, o en conjunto, más o mejor tipo, o tiempo necesario y las dosis utilizadas pueden variar de acuerdo con cada persona. Alén diso, en casos de suspeita, es siempre importante procurar ayuda de un psiquiatra que irá a definir o tipo de tratamiento necesario. 1. Uso de remedios os antidepresivos o medicamentos usados para repor os neurotransmisores no cerebro, como serotonina, dopamina e noradrenalina que normalmente están disminuidos na depresao. O uso de remedios es indicado principalmente en los casos moderados y graves, debiendo ser usados con regularidad pois, caso contrario, puede ser muy difícil se recuperar dado ensa. Los principales antidepresivos utilizados para o tratamiento da depresao sao, clas do antidepresivo algunos nomes genéricos efeitos colaterais antidepresivos tricíclicos imipramina, clomipramina, amitriptilina o nortriptilina boca seca, retensao urinaria, presao de ventre, delirios, sonolencia, presao baixa e tonturas ao levantar inhibidores selectivos da recaptasao da serotonina fluoxetina, paroxetina, citalopram, escitalopram, sertralina o trazodonaenios, boca seca, sonolencia, produsao excesiva de suor, tremores, presao de ventre, dor de cabeza e problemas de ejaculasao, inhibidores da recaptasao o aumento da actividade da serotonina e da noradrenalina, venlafaxina, desvenlafaxina, duloxetina o mirtazapina, boca seca, insonia, nervosismo, tremores, sonolencia, enios, vómitos, problemas de ejaculasao, exceso de suor, visao, turba inhibidores de monoaminoxidas eselegilina, pargilina, fenelcina o suloxatona, aumento da presao, hipotensao postural, caño de peso, insonia. Os remedios pasan a facer efeito en cerca de 2 a 6 semanas e o tempo de tratamento también puede variar de pessoa para pessoa, siendo en algunos casos necesario por apenas un curto periodo, como 6 meses, como también puede ser necesario por varios años. O que irá a ayudar o médico a determinar o tempo de tratamento, a dose o tipo do remedio e a melloría dos síntomas e a forma como a pessoa está reagindo ao tratamento. Alén diso, somente o uso de remedios pode nao ser suficiente para curar unha depresao, sendo importante que a pessoa traballe o seu lado psicológico, a través de conversas, sesións de psicoterapia e actividades que estimulen autocoñecimento, por exemplo. 2. Sesións de psicoterapia. A psicoterapia é feita por un psicólogo ou psicoterapeuta, é importante para ayudar na resolución de dificultades emocionais, estimulando o autocoñecimento e a resolución de conflitos internos da pessoa. Ela é fundamental, mesmo cuando a pessoa já utiliza medicamentos, pois ayuda a reorganizar os pensamentos e estimular sentimentos e sensações de alegría.
As sesións de psicoterapia costumam ser feitas 8, 4 ou 2 veces por mes, por exemplo, a depender da necesidade de cada persoa. 3. Electroconvulsoterapia. A electroconvulsoterapia consiste en un procedimento de electrochoques cerebrais, de forma controlada e indolor, que facilita a reorganización da actividade cerebral. É un tipo de tratamento realizado para os casos de depresao grave, em que na OJUF mellora como son outros tratamentos disponíveis. 4. Novas terapias. Existen terapias máis recentes que ten demostrado bons resultados para o tratamento da depresao de persoas que na o melloran como outras formas de tratamento. Entre eles está a estimulação magnética transcraniana, a estimulação do nervo vago e a estimulação cerebral profunda. Estas são formas de estimulação e reorganização da atividade do cerebro, a través de implantes de pequenos eletrodos estimuladores capazes de tratar também diversas doenças neurológicas como depressão, epilepsia ou Parkinson, por exemplo. Veja como é feita e que doenças podem ser tratadas como a estimulação cerebral profunda. 5. Terapias alternativas. Existem formas mais naturais que são ótimas aliadas para complementar o tratamento da depressão, mas que não devem substituir o tratamento orientado pelo médico. Dentre elas está o acupuntura, pode aliviar diversos sintomas asociados a esta doença, como dor, ansiedade e insonia, meditação, proporciona autoconhecimento e controle dos sentimentos, o que pode melhorar a confiança e autoestima, atividade física, a prática regular de exercício ajuda a liberar hormônio como serotonina e endorfina, esenciais no tratamento da depressão, além de melhorar o bem-estar. O exercicio em grupo como esporte pode ter ainda mais beneficios, debido a melhora da convivência social. Reiki é uma técnica que proporciona relaxamento e bem-estar, podendo ser útil para combater sintomas da depressão. Alimentação antidepressiva, existem alimentos como banana, amendoim, aveia e leite que aumentamos níveis de triptofano e outras substância, como magnésio, que estimulam a produção de hormônios do bem-estar. Saiba quais são os alimentos que ajudam a sair da depressão. Além disso, é recomendado investir em hobbies como música, leitura e atividades em grupo, por exemplo, pois são atividades que melhoram a autoestima e a autoconfiança, sendo importantes passos para a cura da depressão. Veja mais dicas de como melhorar a autoestima. 6. Tratar outras causas da depressão. Existem algumas doenças que podem causar ou aumentar as chances de ter uma depressão, como hipotireoidismo, deficiência de vitamina B12, diabetes, Alzheimer, Parkinson ou AVC, por exemplo. Portanto, é necessário realizar um tratamento adequado delas para que seja possível combater os sintomas. Além disso, também existem remédios que podem estar sendo utilizados no tratamento de outros problemas e que induzem a um humor deprimido, como propranolol, simvastatina e fenobarbital, por exemplo. Portanto, caso existam sintomas de depressão pelo uso de algum medicamento, é importante conversar com o médico que faz o acompanhamento para discutir a possibilidade de alteração do tratamento. Quanto tempo dura o tratamento da depressão? Não existe um tempo pré-definido para o tratamento da depressão, assim, algumas pessoas melhoram após alguns meses, já outras precisam tratar durante anos. Isso normalmente depende da causa e da gravidade da doença, além da possibilidade e vontade da pessoa em seguir o tratamento corretamente.
Algunas dicas para potencializar o tratamiento da depresao, e permitir uma curar más rápida, sao, nao manter o mesmo remedio, senao, houber mellora a pos 6 semanas, ese é o tempo necesario para cualquier remedio facer efeito. Así, sen este período en uma mellora foi notada, é importante conversar como psiquiatra para aumentar a dose. En algunos casos, mudar o tipo de remedio, facer reavaliazos como psiquiatra, e importante ter consultas de acompañamiento como médico nos tempos predeterminados, a cada 3 ou 6 meses por ejemplo, para que sean reavaliados os síntomas e necesidades de ajuste das doses. Procurar ayuda, é más difícil vencer una depresao sosiño, por tanto es fundamental falar como un amigo, familiar, psicólogo, como médico siempre que nao estiver bien. Notar piora dos síntomas, trazar objetivos, adoptar un objetivo o meta a alcanzar, como comenzar un proyecto, un trabajo o una actividad nova, pues pueden ser actitudes que ayudan a dar sentido a vida. Alem diso, es importante desenvolver una espiritualidad, pues ser una persona espirituosa no necesariamente significa ser religiosa, mas ter una actitud de acreditar que existe un motivo especial para estar vivo y aproveitar los momentos dando, así, un significado más especial a vida. Veja otras dicas do que se puede hacer durante o tratamiento da depresao.